Minhoca! Vamos, gente. Levantando. Vamos. Tá na hora. Meu amor. Natália, dormiu bem? Muito bem. Esse cobertor é muito bom. É, mas esta noite eu vou dormir aí. Não pense que você vai dormir aí todos os dias. Eu sou mais nova que você. Isso não tem nada a ver. Para, gente. Vem, eu tenho mais direitos que você. Não faz nada. Para que eu vou dormir aí. Joana, e você? Como dormiu? Bem? Você quer fazer xixi? Vem, Maria, vem comigo, vamos com ela no banheiro. Tá bem. Não, eu vou primeiro. Tá bom, Natália. Espera! Tá indo aonde? No banheiro. Eu que vou primeiro. Não precisam brigar, tem dois banheiros. Para! Será que você não entende nada? Eu vou explicar pela primeira e última vez. Este banheiro é de meninas e este banheiro é de meninos. Ou seja, por esta porta você não pode entrar. Entra no seu banheiro, entra, anda pro seu banheiro, entendeu? Natália, para de brigar com ele, chega. Anda, Lu, levanta. Luciana, Lu... Onde ela se meteu? Esperem, menina, esperem. Essas duas portas dão no mesmo lugar. Vamos ter que usar o mesmo banheiro, tá bem? As únicas coisas que estão divididas são os chuveiros. Que lindo! Lindo! Dividir o banheiro com esses meninos? Essa casa é completamente louca. Não, Onze, não foi assim que eu te ensinei. E economizem a pasta, porque é a única que temos. Toma, me dá sua mão. Que nojo! Não, se assustem, meninas. Não se assustem, é pasta de dentes. Por favor, parem de brincar com essa pasta, porque a Joaninha tem medo. Pega um copo, um pouco de água e... cospe, do jeito que eu te ensinei, tá bem? Ai, você é um sujo! Eu? Ele que me ensinou. Não. É aqui que você tem que cuspir. Na próxima, você Batista, acerta. Batista, você viu a Luciana? Ela não dormiu com vocês? Dormiu, só que eu não tô encontrando ela em lugar nenhum. Aqui não tem nada. Não, aqui também não tem nada. Droga. Vocês viram a Luciana? Não, ela não veio pra cá. Ela não pode ter desaparecido assim. Não foi só ela que desapareceu. A comida também desapareceu. O quê? Não, a comida deve ter acabado e ninguém se tocou de nada. Não, eu tenho certeza que sobraram umas coisas. Eu sei quem foi que levou. O fantasma. Para pensar, gente. Não tem o que discutir. Se a Luciana desapareceu e a comida também, é claro que foi ela. Mas o que você está dizendo? A Luciana não faria uma coisa assim. Ela não queria ficar. Aposto que foi ela quem escondeu a comida. Se foi ela, vai me escutar. Ela também vai me escutar. Vamos pegá-la com a mão na massa. Vamos procurá-la. Não, meninos, não sabemos se foi ela. Qual o problema? Você sabe qual o problema. Você comeu nossa comida. Eu não comi nada, garoto. Ah, não? A comida não tem pernas. A única que andou pela casa de manhã foi você. Vocês não disseram que tem um fantasma? Eu aposto que foi ele. Ah, por isso você comeu a comida, não foi? Tem medo de ficar aqui. Medo eu? Tá achando o quê? Que eu me chamo Titã? Eu não tenho medo de nada, neném. Do fantasma tem. Nem do fantasma, nem de nenhum de vocês. Eu posso ficar sozinha onde eu quiser. Também não precisa ficar assim, Luciana. Obrigada, mas eu não preciso de você, mamãe. Luciana, espera! Espera! É, muita gritaria, portas batendo, mas a comida ainda não apareceu. Calma, meninos. Vai ver que a comida acabou e a gente não se deu conta. Claro, porque essa história de fantasma é brincadeira, né? Ah, qual é? Para de pensar nisso, pequeno. Lu, espera aí. Não fica assim por causa do que eles disseram. Por mim, podem pensar o que quiserem. Eu vou provar pra eles que eu não peguei nada. Como? Encontrando comida. Com isso, eu calo a boca deles. Mas a gente não tem um centavo, Lu. Onde vai conseguir comida? Ali. Ali. Naquele lugar. Deve ter muita comida. Você vai roubar? Não. Eu só pego o que sobrar. E você vai me ajudar. Eu? Que é isso, hein, Felipe? Vai começar a corrida de Fórmula 1. Vem, vem comigo. O que foi? Ai, nada aqui. Eu não aguento mais. A gente não tem nada pra comer e agora a Luciana tá chateada comigo e eu não sei como vou fazer as pazes com ela. Tá tudo bem. Você sabe como ela é.
Quando ela ficar mais calma, vai voltar. E eu quero que não se preocupe. Eu vou arranjar um trabalho e com o que eu ganhar, nós vamos comprar comida. Não, não, Felipe, por favor, tenha muito cuidado. E se você abrir a boca e descobrirem que estamos sozinhos? Não vai acontecer nada. Nós já falamos com a vizinha que tínhamos uma tia. E também decidimos que vamos ficar aqui, no cantinho de luz. Tá, tá, só que quando aparecer o dono, ele vai ter que deixar, senão... Claro que ele vai deixar a gente ficar aqui. Essa é uma casa para órfãos e nós somos órfãos, não somos? É, é, eu sei, mas enquanto não aparece o dono, nós não devemos sair muito pra rua. E se alguém suspeitar e chamar a polícia, Felipe? Fica tranquila. Eu prometo que eu vou cuidar bem de você. Era da amizade. Instruções para uso. Mas o que é isso? Quer um docinho, Bernardinha? Não. Isso estraga os meus dentes. E eu tenho dentes muito lindos. O que você quer, acabar com eles? Chega, Gastão. Você devia parar de comer. É muito novo para usar dentadura. A que horas é a festa? Às 9. Você vai dançar comigo? Eu sei lá, Moco. Eu não posso responder agora. Por quê? É claro. Todos os meninos vão querer dançar comigo. Já que eu sou a mais linda do bairro. Crianças, podem dar uma olhadinha na lanchonete pra mim? Eu volto logo. Não, não sei. Eu não posso responder ainda. Vou pensar. Está bem, seu José. Mas só se depois nos der sorvete e suco de laranja de graça. Tudo bem. Não tem problema. Obrigado. Com essas laranjas, ele não vai fazer o meu suco. Só serve pra ir pro lixo. Vamos agora que aqueles dois estão sozinhos. Tá. Vamos. Oi. Está fechada até o dono voltar. Não, é que a gente não quer comprar nada. É que a gente só queria pedir uma coisa. É, você tem algum sanduíche? É, pode ser até mordido ou uma fruta muito madura? Vocês dois são mendigos. Não, não. É... Acontece que nós ficamos sem dinheiro e estamos com um pouquinho de fome. Será que pode dar alguma comida? Se nos der as sobras, é o suficiente. É. Oh,
Olha, minha fofinha, aqui as sobras não são dadas. Elas vão pro lixo. Saiam daqui! Distrai ele que eu cuido dela. Tá. Que bonita essa bicicleta. É muito bonita. Ela é sua, não é? E você me emprestaria para eu dar uma voltinha? Não. O meu pai não deixa. Mas só vou dar uma voltinha. Não se preocupa, eu não vou quebrar. Olha, eu sei andar. Dá só uma olhada. Opa, olha só, não vou bater. Estão roubando sua bicicleta. Traz de volta, seu ladrão. Ah, eu só vou dar uma voltinha, olha só, olha. Oh, é só mais uma voltinha, deixa. A bicicleta é muito boa. Cuidado pra não quebrar, Joaninha. Olha a Mariazinha varrendo. É, eu estou varrendo, mas agora é a sua vez. Eu? Tá maluca? É pra isso que eu tenho empregada. Não, não, Natália, que não temos empregada. Portanto, se não quiser varrer, arrume a sua cama, porque todos temos que arrumar. Peraí, você não pode entrar assim. Antes, você tem que bater na porta. Ai, Natália, quer parar de brigar? O que foi, Onze? Eu trouxe essas pedras. Ai, que droga! Assim você vai assustar a Joaninha. Sai daqui, se manda daqui. Au, au! Au, au! Au! Por que expulsou ele? Ele queria ajudar como eu quero ajudar a encontrar comida. Está bem, mas pedras nós ainda não comemos. Natália! Você me deu uma grande ideia. Não me diga que ela vai cozinhar as pedras. Você não sabe da maior. Os vizinhos vão dar uma festa na rua hoje à noite. O que foi? Ainda tá mal por causa da Luciana? Não! Não, por que não me conta o que aconteceu? Eu me ofereci pra cantar e me aceitaram. Não é genial? Podemos ir todos e comer de graça. E depois, com o que me pagarem, podemos comprar comida para os outros dias. Não, Felipe, eu não acho bom a gente ir nessa festa. Diz isso porque podem descobrir que vivemos aqui? Relaxa, Camila, não vai acontecer nada. Esse é um bairro normal, cada um vive a sua vida. É um bairro normal, com gente como qualquer outra. Isso, passarinhos, cantem com paixão. Pedrinhas. Meu. Comprem pedrinhas. Essa voz é maravilhosa. Pedrinhas, tenho que gravar, tenho que gravar. Comprem pedrinhas. Pedrinhas da boa sorte. Pedrinhas que trazem boas energias. São todas lindas, todas elas custam 50 centavos. Qualquer uma, compre, senão vai acabar. Mas você é aquela menina? É a menina que se mudou pra cá ontem à noite? Eu sou o Jesse, a vizinha. Jesse! Foi você quem me deu o prendedor, não foi? É, meu amor. Eu sou Maria. Ai, encantada. Você está bem? Não aconteceu nada estranho ontem à noite? Não, nós estamos super contentes com a casa nova. Que bom. Quer comprar uma pedrinha? Sendo vizinho, eu faço pela metade do preço. Mas a sua tia faz você trabalhar, meu amor. Não, não, não. Trabalho para ajudar os meus amigos, porque quero comprar um sanduíche. Oh, mas que coisinha tão divina e tão encantadora. Agora diga uma coisa para eu gravar, diga. Para quê? Bem, é que eu coleciono os sons do bairro, o pio dos passarinhos, o gotejar da água, blá, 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 blá. Esse é o meu favorito. Agora canta, canta. É que eu não sei cantar. Mas, eu sou Jesse Bustamante, professora de canto, enchanté. Eu posso te ensinar muito bem e não cobro por ser vizinha, eu não cobro, está bem? Tenho que vender as minhas pedrinhas, eu não posso. Sabe de uma coisa? Olha, eu vou fazer um sanduíche delicioso. E em troca você vai deixar eu te dar umas aulas, está bem? Vai me dar sanduíche? E ainda vai me dar aula de graça? Por quê? Porque eu adoro ensinar, mas não consigo alunos, ninguém se interessa. E parece que você também não. Espera. O quê? Isso me interessa. Sério? É sério? Sim. Ai. E quando começamos? Agora mesmo. Vamos à minha casa, eu vou fazer um sanduíche. O que você tem, Joaninha? Você se cortou com o vidro? Deixa eu ver. Me dá. A pulseira. É a que o Sebastião usava no Orfanato das Sombras, não é? Sente falta dele? Eu também.
Pop. Eu tenho certeza que o Sebastião vai voltar. Sabe de uma coisa? Eu vou te fazer uns penteados lindos pra quando ele voltar. Nós vamos treinando. Espera aqui que eu vou pegar um pente. Não, não se assuste, tá? Toma, toma. Não gostou porque tá amassada, não é? Toma. Não, oh céus! Sabe tocar todas essas coisas? Não são coisas, meu amor, são instrumentos musicais. Não, um acordeão não. É nenhum acordeão, sim. Por que tem todas essas coisas? Nem porque teve uma época em que eu sonhei ser uma grande artista. Não, não, no piano você não. Você mora sozinha nessa casa? Não, querida, é que eu não moro sozinha. Eu moro com um menino muito especial. Ai! Foi mal, mamãe. A bola escorregou. Quantas vezes eu te disse, filho, pra não jogar bola dentro de casa? Eu disse ou não disse? Não briga, não briga. Calma, tá tudo bem. Não estou brigando. É hora das apresentações. Maria, este é Manuel, meu tesouro, meu queridinho, meu filhinho. Ela é Maria, é nova no bairro, vai ser minha aluna. Ela não é um tesouro. Dá um beijo nela, dá um beijo nela, vai, dá um beijo nela. Que lindo. Espero que se tornem grandes amigos, grandes claro, amigos. Claro, mamãe. Eu adoro ter amiguinhas novas. Ai, que lindinho. Vem, Maria. Vamos aquecer a garganta com um chazinho antes de começarmos a aula, está bem? Tchau. Tchau, tchau. Não acha que é muito exagero dar uma surra neles? Não. Esses cães merecem uma boa surra. Mas o meu pai diz que brigar é muito feio. Será que você não tá com medinho? Medo eu? Se eu pegá-los, eu vou acabar com eles. Esses dois vão ser expulsos do bairro à paulada. Não dá. Com esses dois aí, não podemos entrar na casa. Por que não? Você tem medo desses dois anões? Não, Lu, não é isso. Eu não quero que eles saibam onde a gente mora. A gente pode ter problemas. Pode deixar. Eu cuido deles. Aí vem aqueles dois, Moco! Não, por favor, amigos, não façam nada. Eu só fiz uma brincadeirinha. Nessa rua, não gostamos de brincadeiras. Então desculpem. Olha, estou devolvendo as laranjas. Estão todas aí. Toma, Lu, pega, segura. Segura aqui. Não, não, solta meu pé. Solta meu pé agora, solta. Solta, moleque. Camila, por favor, deixa a gente brincar com os brinquedos. Assim, talvez a gente esqueça um pouquinho a fome. Tá, tá bom, podem brincar, mas não quebrem nada, tá? É, obrigada, Camila. Opa! Camila, eu não consigo nem brincar quando estou com fome. Calma, Augusto, a gente vai dar um jeito. Não podem me acusar de mais nada. Lu, onde conseguiu essas laranjas? Isso não importa, eu consegui e ponto. Para, seu guloso, você não Natália, pode comer Natália, todas, nem só comer uma. Rose, a Natália tem razão. Temos que dividir para todos comerem. Mas são tão pouquinhas. Escutem aqui, meninos. Aguentem até hoje à noite. Vão fazer uma festa na rua e vai ter comida de graça para todos. Opa, não, crianças, nós não vamos a essa festa. Por quê? Nós vamos nos comportar bem. Eu sei, Augusto, mas as pessoas podem descobrir que estamos sozinhos. É verdade, com essa roupa nós parecemos órfãos. Então eu não quero ir. Por favor, chega de baixo astral, gente. Não corremos nenhum perigo, entenderam, gente? Não, Felipe, não. Ai. Ai, florzinhas. Vocês estão lindas. Pode me emprestar suas pétalas? Valeu. Eu preciso para dar de presente a uma amiga. Que perfume gostoso. Mas não se preocupem, porque eu vou trocar essa terra agora para que vocês fiquem lindas, ainda mais bonitas. O que, que é isso? Perigo não abrir?
Eu sempre disse a todos para não mexerem nas coisas dos outros. Eu não posso mexer nisso. Ah, não vou mexer. Mas só uma olhadinha. Não tem problema, né? Camila! Faz um suquinho de laranja. Faço, meu amor, faço. Deixa que eu faço. Deviam ter me agradecido de joelhos por eu ter conseguido comida. Lu? Eu trouxe a sua laranja. As crianças já comeram as delas. As ladras também comem? Luciana, eu sei que você não roubou nada. Então quem foi? Eu não sei, ninguém. Felipe deve ter se enganado. Toma. Eu descasquei e cortei como você gosta. E o que que é isso? Uma esfera da amizade. E por que se chama assim? Porque é redonda como a amizade. Nunca se sabe onde começa e não termina nunca. É infinita. E para que serve? Aqui dentro, guardamos as coisas que queremos dar a um amigo. Aqui, Luciana. Eu guardei isso para você. Então, a gente continua sendo amigas? Mas é claro. Apesar de que, às vezes, eu não sei por que você me trata tão mal. Eu aceito como você é. Eu gosto de você, Lu. Lu, nós duas perdemos um monte de coisas. E eu não vou perder também a nossa amizade. Ui, põe a boquinha assim. Continuando. Ah, disse não, por favor, estou muito cansada, vamos parar. Oh, meu amor, mas é claro que sim. Você quer um chazinho para a garganta? Não, eu quero que me conte como era quando o Cantinho de Luz era um orfanato. Oh, eu não sabia disso, de onde tirou essa história? Eu tenho um livro lá em casa que diz isso. Tem alguém que você conheceu? Eu posso perguntar, não, por favor. De nenhuma maneira, ninguém gosta de falar sobre esta casa. Puxa, sabe quem é o dono? Não interessa. Ah! Olha que coincidência, que tenho toda a coleção de todos os sons do bairro. Quer escutar a canção do serrote? Eu não sabia que serrote cantava. Minha querida, todas as coisas neste mundo têm sua alma, sua voz, seu canto. Só temos que saber escutar todas elas. Todos os pregos pra colocar as bandeiras, os enfeites e os quadros. Temos que deixar a rua bonita e muito alegre. Vamos contando férias e tudo que as crianças querem. Sim, sim, essa rua é a mais linda. Sim, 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 também a mais querida. Sim, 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 sim. Minha casa é tão natural, as jardineiras são nossas. Vem, ajude a regar, se encherá de amapolas. Tudo aqui está a brilhar, esta é a rua das chiquititas. Aqui está o cantinho de luz. Procurando, não sabe
sabe de uma coisa? Meu amorzinho, eu estou um pouquinho cansada. Manuelzinho, meu filho, por que você não fica com o Manuelzinho, hein, meu amor? Se quiser, eu posso mostrar a ela o bairro. Qual é, mãe? Deixa, eu posso mostrar o bairro pra ela. Ok, ok, ok. Então cuide dela e a trate muito bem. Sim? Adieu, adieu, adieu. Tchau. Acha bonito o que você fez? Você me deixou enfrentando aqueles dois gordinhos. Então, o que você quer que eu faça? Tudo que acontece, sou sempre eu que levo a culpa. Eu não sou nenhum idiota. Eu sou a pessoa que quer te ajudar, Luciana. Eu não preciso que ninguém me ajude. Ah, é? Você acha fácil enfrentar sozinha tudo o que está acontecendo? É? Eu não quero falar disso. Não quer falar sobre o que sente por dentro? Olha... Nem eu, nem ninguém tem culpa do que está acontecendo. Você tem que aceitar isso. Por quê? Por que o meu pai também me deixou sozinha? Não. Você não tem que ficar assim, brigando com a vida. Sabe? Às vezes eu penso que quando eu estou fazendo uma coisa ruim ou quando trato mal os meus irmãos, eu penso que o meu pai vai aparecer e vai brigar comigo. Eu sou muito boba. Não, Lu, não. Não pensa assim. Não, não. Você só está sofrendo um pouco, só isso. Não chora. E, além do mais, quando você faz essas coisas, eu tenho vontade de puxar o seu cabelo e de gritar como você faz comigo. Mas... Mas o quê? Mas eu não consigo brigar com você. Por isso... Não queira nunca me afastar de você, tá legal? Porque eu sempre, sempre vou estar com você. Apesar do que fizer. É uma promessa? Não. É um pacto. Um pacto de amor. E mesmo que você brigue com o mundo, eu sempre vou estar ao seu lado. Sempre, sempre. Sempre. Gosto muito de você. Eu também gosto muito de você. Eu também. É incrível como deixaram laranja por todos os lados. Diz isso porque não viu a cozinha. Ah, eu tenho que ir limpar a cozinha, eu não quero. Não vai, ué? Sabe... Eu sonhei que no dia em que eu cantasse em público, a minha namorada ia estar comigo. Ah, Felipe. Eu tenho que cuidar das crianças. Eu não posso pensar em me divertir. Por favor, Camila. Tudo bem que cuide das crianças, mas por um tempinho eles podem ficar sozinhos ou vir com a gente. Por favor, Camila. Eu não posso ir. Mas eu preciso que você esteja comigo, Camila. Ah, você sabe o quanto eu gosto de você. Mas isso não é suficiente. Camila, eu preciso que a gente recupere junto a vontade de rir, de dançar, de se divertir. Preciso que a menina de quem eu gosto esteja comigo esta noite. Me perdoa, mas... Natália! Vejam todas essas roupas!
Que bom! Será que tem roupa pra mim? Tem roupas novas pra todo mundo! Onde estavam todas essas roupas que nós não vimos antes? Ah, devem ser das crianças que moravam aqui antes. Mas não parece que os fantasmas usaram. Não acha? Elas parecem novas. É? Elas estão passadinhas, prontinhas pra usar, não acham? Viu? É um sinal pra não perdermos a festa. Que festa? Uma que darão esta noite. Vamos comer e encher a barriga até ficarmos assim. Erre com essas roupas. Ninguém vai nos levar presos. Diz que podemos ir, Camilo. Tá, a gente vai sim. Todo mundo vai. Vamos, roupa. Vamos. Camilo, obrigado. Eu vou trocar de roupa. Volto logo. Esse bairro é lindo, eu adorei. Os vizinhos são super divertidos. É sério? É, são pessoas que sempre riem de tudo. Bem-vinda. Ah, muito obrigada. Oba. O que é isso? O que é isso que me deu? Uma bola de tinta. Eu não disse que aqui nós vimos de tudo. Quando te pegar, vou te matar. Ai, me larga. Ele parecia tão simpático e não passava de um paspalhinho. Onde conseguiu essa roupa? Encontramos um monte de roupa lá em cima. Vou me dar bem na minha apresentação de hoje na festa. Que ei, lindo! Peraí. Que festa? É organizada pelo bairro, vai ser na rua, pode ir todo mundo. Vai ter comida de graça. Vão se arrumar. Vão logo. Ai, eu vou correndo me arrumar. A gente não pode ir nessa festa. Por quê? Mas como assim por quê? Porque aqueles dois são do bairro, eles vão contar pra todos os vizinhos. E se pegarem a gente, os outros vão ser apanhados também. Vamos numa festa. Prontinho, Maria, tá pronta. Pode ir, tá? Vai. Me esperem na sala e não se sujem, por favor. Camila, podemos esperar lá fora um pouquinho? A Joaninha também quer ir. Ah, não, ah, não, deixa, a Joaninha tá morrendo de vontade. Olha, é. eu quero ir. Para, Natália. Tá bom, vocês podem ir, tá? Vão logo. Mas não se misturem com as pessoas. Tá, e me esperem, por favor. Tchau. Tchau, meninas, por favor, tchau. Hein? Obrigada pelo presente. Agora sim ficou legal. E aí? Somos as mesmas amigas de antes? Amigas, sim. Mas nós duas nunca voltaremos a ser as mesmas de antes. Tá, já chega. Isso já passou. Então divirtam-se bastante. Anda, a festa já vai começar. Vai logo, vai. Como assim não vai com a gente? Ah, Lu, por favor, eles me convenceram a ir e agora você não vai. Vamos, Lu. O Felipe tem razão. Vamos sair um pouquinho, relaxar, nos divertir. É, mas eu... Tá bom. Não precisa explicar nada. Se mudar de ideia, o seu vestido tá ali. Obrigada, Camila. Camila, os meninos já estão vestidos. Vamos! Ai, tá, já vamos! O que tá fazendo com esse vestido? Não acredito que vai à festa. Vou, era nisso que eu tava pensando. Lu, se lembra daqueles dois com aqueles quem ligamos? Aqueles dois não vão nos reconhecer, nem vão a essa festa, porque os pais não vão deixá-los sair à noite. Mas nada, Batista. Hoje fizemos um pacto. Você vai cumprir, não vai? Vou. Anda, tá esperando o quê? Vai se vestir, vai, anda! Cores. Olhem, meninas, esta rua mais linda que eu já vi na minha vida. Joana, não dá pra acreditar, é muito linda. A Joaninha não fica com essa cara, porque senão fica parecendo um bicho. Natália, deixa ela, é muito linda. Toda vez que a Joaninha anda com você, ela fica cada vez mais estranha. Olha, Natália, não vamos brigar, por favor, vamos nos divertir um pouco. Oi, vizinha. Poxa, tá muito bonito, Onze. É? É. Eu vou procurar
senhora Joaninha? É claro. Ela vai querer dançar comigo? Por que não ia querer dançar com você? Vai procurar ela, vai. Aonde esse rapazinho vai assim tão empinado, hein? Vai procurar a Joaninha. Ele tá lindo, né? É. E você também. É sério? Está maravilhosa. Tô tão contente porque nós vamos a essa festa. Vamos poder dançar e nos divertir como antes. Vem, Camila. A Joaninha está muito mal. O quê? Joaninha, Joaninha. Meu amor, o que, que você tem? O que, que você tem? Fala, fala pra mim. Uma idiota soltou uma bomba e ela se assustou. Não. Bom, meninas, vocês podem ir pra festa. Eu vou com a Joaninha depois, tá bom? Não, eu quero ficar com a Joaninha. Não, não, você vem comigo, anda, tem comida de graça. A gente vai se divertir pra caramba, vem. Tá bom. Vamos lá, eu vou cantar na rua. Tá, Joaninha, cuida bem delas, tá? Vamos. Meu amor, fica calma, tá? Fica calminha, eu tô com você. A gente tem que ir pra festa, a gente vai se divertir muito. Mas, Joaninha, você não pode ficar sozinha. Tá bom. Olha, eu vou ficar aqui com você, mas eu tenho que avisar o 11, tá? Tá bom? Eu vou lá e já volto, tá bom? Eu já volto. Fica aí. Eu já mandei as meninas pra festa. Como é que tá a Joaninha? Mal. Felipe. Tá, eu já sei. Você tem que ficar cuidando dela. Você entende? Mas... não se preocupe, porque... nós vamos ter muito tempo para ir a festas e ficar juntos. Claro. Nós vamos ter muito tempo. Agora vai, senão vai se atrasar. E não olhe muito para as meninas, tá? Não. A única coisa que vou fazer é olhar para o relógio para voltar correndo para você. Boa sorte. Você vem aqui sempre? É? Ele adora. Minha filha, cuidado. Não esqueça que eu estou aqui. Ele adora. Qualquer coisa vem aqui. E por quê? Para, Onze. Vai com calma. Temos que deixar para os outros também. Mas isso é para você. Obrigado. Agora pega um para você. Viu aquele menino da bomba? Não, eu ainda não vi. Mas quando encontrá-lo, vamos fazê-lo engolir todas as bombinhas. É! Vejo que andou praticando em casa. É, sim, disse. Obrigada. Você está bem hoje. Está muito linda hoje. Olha, mas que linda. Que coisinha graciosa, maravilhosa, lindinha. E essa coisinha lindinha também. O meu manualzinho me contou que vocês deram uma volta pelo bairro e se divertiram demais. Eu achei muito bom. Ele é um tesouro. Pena que quando... ele só tem um defeitinho. Não... não aguenta ouvir música. Mas não importa. Agora escute bem, por favor. Hoje não vá dormir tarde, porque amanhã, bem cedinho, vamos ter aula de canto. Eu não posso mais ir à aula. Por quê? Por quê? Eu te dei aula. Te preparei um sanduíche e ia te dar banho. Qual é o problema? Me diz, conta pra mim. Me diz. Não fale. Não diga mais nada. Você acabou de partir, meu coração. Mas não tem problema, porque eu estou acostumada. Está bem, disse. Então eu vou à aula, eu vou. É sério? Mas que bom, mas que coisinha mais feliz. Meu Manuelzinho vai ficar muito contente. Obrigada. Tchau, minha fofinha. Tchau, fofinha. Tchau, tchau, tchau. Até a nossa aula de canto. Tchau, tchau. Manuel, é aquele idiota que soltou a bombinha? É por isso que eu não quero ir à aula. Então por que disse que ia? Eu não quero que ela se sinta mal, ela é muito boa. Ela até me deu um sanduíche. Então você não vai se vingar desse molequinho? Eu vou, à minha maneira. E pode ser esta noite mesmo.
Muito bom, Joaninha. A gente montou o quebra-cabeça todo. Olha, tem um relógio igual ao quebra-cabeça da mesa, viu? Não, não, meu amor, não se assuste, não se assuste. É uma janela que ficou aberta. Eu vou fechar, tá bom? Encoste no bichinho. Pronto. Não tenha medo, eu já volto. A janela? Eu também me assustei. Eu pensei que eu tinha deixado fechada.